Olá pessoal, aqui é o Paulo. Estou aqui com esse jogo muito bom que eu adoro, que é o Trópico. Eu jogo Trópico desde a primeira versão deles. Então eu gosto muito desse jogo, acho ele muito interessante. Ele nos ensina muita coisa, como administrar a cidade, conflitos, problemas. É um jogo interessantíssimo, eu gosto muito o estilo de jogo, né? Então eu estou aqui, quando você abre o jogo Trópico, eu já criei um usuário, né, o Pablo, e aqui tem esse menu principal. Hoje eu vou mostrar para vocês o tutorial do Trópico, tá? Como que funciona a dinâmica do jogo, como que as coisas funcionam dentro do Trópico. Sabendo isso, você vai ficar preparado, melhor preparado para jogar o jogo em si. É importante dizer que eu conheço o Trópico só como jogo em formato inglês. As narrativas, os menus, as informações, tudo em inglês. Então, se você não tiver um bom inglês ou um inglês intermediário, você vai ter uma certa dificuldade de jogar o jogo. Então, é interessante que você domine um pouco o inglês, para ter noção do que fazer e como fazer. Não tenho certeza se em outra opção dos jogos, por exemplo, Steam, se ele vem em português. Não tenho certeza se no Brasil esse jogo foi vendido e oferecido em português. As versões que eu sempre jogo são em inglês, porque eu tenho domínio nessa linguagem, então não tem problema. Então nessa tela aqui nós vamos dar o play. Tem outras opções aqui, mas você dando o play nessa tela, nós vamos para a próxima tela de jogar o jogo. Aqui nessa tela nós temos a opção de jogar tutorial, a campanha, missões extras, sandbox, que é uma simulação, e desafios, ou voltar. Então vamos aqui, tutorial. Aqui ó, vamos para o I have tutorial decided to take up 1 de politics. 4. I am sure that soon I will rule Tropico. For the benefit of future historians, I have started writing this journal. Here, I will keep a record of my rise to power and my struggle to make Tropico the best nation in the world. First, I have to learn how to rule an island nation. The famed Generalissimo Santana has decided to take me under his wing and teach me the basics. My first goal is to learn how to navigate around my island. How to examine buildings and citizens, and how to order new constructions. Bom, ele fala aqui que ele decidiu entrar para a política e muito em breve ele vai administrar o Trópico. Aí, para benefício próprio e para histórias futuras, informações, ele decidiu escrever esse jornal. Esse aqui é o jornal, é como se fosse um diário do que ele tem que fazer, o que ele já fez no Trópico, né? E aí ele fala que o Generalíssimo Santana, o famoso, vai ajudar ele durante esse processo de iniciar a administração do Trópico. E a primeira meta dele é navegar pela ilha, examinar as construções e os cidadãos, né? Então aqui ó, vamos. Aqui tem a opção do o budget, que é o orçamento, quantos citizens, quanto dinheiro tem na Suíça, é uma informação que eu vou passar mais à frente. A base total de recursos, o nível de dificuldade e a pontuação final. Essas informações aqui, que eu já joguei algumas missões do jogo, então isso aqui faz parte de outra opção. Ele coloca como completado aqui porque eu já fiz um teste de como que funciona antes de fazer a gravação. Então nós vamos aqui dar o replay, que é jogar novamente essa missão 1 do tutorial. Vamos lá. Durante o jogo ele mostra citações de pessoas famosas. Olá, presidente! It is me, Generalissimo Santana, your mentor and role model. I will teach you how to rule. Aqui, ó, esse é o Generalíssimo Santana. Ele, se
se apresenta, né? É o mentor e um modelo, né? Aí ele vai te explicar, ou nos ensinar como jogar o jogo. Vamos começar com o básico, que é o clicar OK. Quando vem essas mensagens, o jogo pausa. E aí fica pausado. Então você clica OK para continuar o jogo. You may be a presidente, but even presidentes have responsibilities. Tasks present you with objectives given by different factions, foreign powers or important people. Completing some tasks may even yield a reward. Ele fala aqui sobre as tarefas. Você pode ser um presidente, mas mesmo presidentes têm responsabilidades. As tarefas são apresentadas como objetivos dados por diferentes facções, que são grupos dentro da sua ilha, poderes estrangeiros, externos ou pessoas importantes. Completando algumas das tarefas, você pode até ganhar algum tipo de benefício ou recompensa. Então, vamos fechar essa mensagem para continuar. Fortunately, people like us, amigo, have lackeys whose job it is to keep us informed about the important stuff. You can view a quick summary of your current tasks near the right edge of the screen. Ele fala que existem pessoas que nos ajudam durante esse jogo e eles nos informam então dessas essas tarefas que são objetivos que você tem que completar durante o jogo. Entendeu? Então vamos clicar OK aqui e vamos clicar aqui, ó. Clique nessa tarefa. Well done, amigo. Muito bem, amigo. The task summary will keep you informed about your objective and other important events, such as elections and rebel attacks. Aqui vai informar do que está acontecendo, as tarefas que tem que fazer, ou as tarefas que aguardam para serem feitas, informações como eleições e até ataques de rebeldes na ilha. Vamos dar OK? Thanks to our top secret dictatorial spy satellite, you can view your beautiful island in high definition and in color. Amazing, isn't it? Let me show you the controls. Move your mouse cursor to the edge of the screen to pan the view in that direction. Close this message and try this now. Aqui ele fala que graças ao nosso ultra secreto, espião ditatorial satélite, nós podemos ver a belíssima ilha em alta definição e em cores. Impressionante, não é? Então ele vai mostrar como que funcionam os controles. Primeiro, para visualização do panorama, é só você levar a setinha do mouse no canto da tela, para você ter uma movimentação para aquela direção. Mas antes disso, se o jogo está pausado, temos que clicar OK para o jogo continuar. Ó, pra cá, pra lá. Então, deu certo. You know, sometimes you'll want to take a closer look at your domain. That is why our spy satellite is equipped with a space telescope. Turn the mouse wheel to zoom in toward the position of the mouse pointer. Alternatively, you can use the page down key. Agora, ele vai mostrar como funciona o zoom. O zoom você faz com a rodinha do mouse. Se você colocar o mouse, girar a rodinha para frente, você vai dar o zoom in, para aproximar. Se você rodar a rodinha para trás, vai dar o zoom out, vai distanciar. Ok? Vamos lá. Ó. Ó, zoom in, passa por dentro dos prédios. E agora o zoom out. Good job, amigo. Now, zoom out a bit. Use the mouse wheel or the page up key to zoom out. Ele também falou que o page down faz o zoom in e o page up faz o zoom out. Só clicar OK aqui, ó. Ó, zoom out, zoom in, zoom out. Now, let's turn around. Hold the middle mouse button or the alt key and move your mouse left or right to rotate the camera. Bom, aqui ele fala para você usar o botão do meio do mouse. Normalmente o botão do meio é o click wheel, né?
E aí você segura o Alt para girar a câmera. Vamos dar OK. Ó. Alt. Ó. E gira o mouse. Finally, you can change the angle at which you view your island. To tilt the camera, hold down the middle mouse button or Alt and move the mouse up or down. O giro da câmera, na verdade, é só o Alt e mover o mouse para um lado para o outro, ele gira. Agora, o giro ele pode ser feito junto com o tilt da câmera, que você dá o zoom in e zoom out e gira ao mesmo tempo. É só segurar o Alt do teclado e mover o mouse em várias direções. Ó, né? Ó. Excellent. Now that you know how to command the camera, let me show you how to command time. Bom, agora que nós já aprendemos como que funciona a câmera, agora ele vai mostrar como que comanda o tempo. O tempo é comandado aqui, ó, nesse minimapa aqui embaixo, ó. Nesse momento está pausado. Aí tem o play, normal, o rápido e o mais rápido. Vamos dar OK aqui. Ó, ele vai pedir para o mais rápido. Ó, aí vamos dar o zoom aqui, ó. Time flies when you're having fun. Lá atrás dá pra ver que eles estão acelerados. You are so powerful that you can stop time altogether. Ele fala que a gente é tão poderoso que a gente pode parar o tempo. Ó, eles estão acelerados. Ó. Agora vamos parar o tempo. Ó. Parou o tempo. Well done, amigo. Now we can examine the buildings on your island in peace. Agora, com o tempo parado, nós vamos examinar os edifícios, as construções no, na ilha. Vamos dar um zoom aqui, vamos selecionar essa construção aqui. This is the info panel. It shows all the important information for this building. Esse aqui, ó, é o painel de informações sobre essa construção. Aqui é o Construction Office. Aí ele tem duas opções aqui, ó. Sweatshop, que é o trabalho suado mesmo. E tem o... tem que soltar o toque aqui, ó, senão ele não vai dar as opções. Ó, e tem o Faz Fácil. The Tropicana Secret Police will provide you with detailed information about every citizen on your island. Even their thoughts have been recorded and listed for you to review. Ele não me dá muito tempo para eu mostrar mais informações sobre a construção. Ele já passa para o cidadão. Aí ele mostra que o serviço, ele fala que o serviço secreto, a polícia secreta do Trópico, tem todas as informações de todos os moradores do Trópico. Então, ele falou para selecionar aqui um morador. Eu posso selecionar esse aqui, ó. Uh-huh. Olha lá. This is the citizen's info panel. It gives you detailed information about the citizen's needs, happiness, occupation, family and political views. Aqui ele mostra toda a vida do cidadão. Então aqui é política, família, trabalho, igreja, alimento, pensamentos. Até o pensamento ele mostra. Ó. O que a pessoa está pensando. Constructing new buildings is very important, amigo. It is the main method to accomplish your goals and tasks. Let's construct a new logging camp on your island. Aqui, como ele não me dá muito tempo também para eu continuar explorando o cidadão, ele já pede para você construir o logging camp, que é a continuação do tutorial. Logging camp nada é do que uma serraria, né? Aí essa serraria vai derrubar a árvore, vai serrar a árvore e vai colocar essa árvore, transformar isso em madeira. Então vamos lá, vamos dar OK. Vamos selecionar uma área. Primeiro vamos desmarcar esse cidadão, OK? A gente clica em qualquer lugar, desmarca o cidadão. Vamos escolher um lugar aqui onde a gente possa construir essa serraria. Para fazer construção, é só em qualquer lugar no mapa, você vai apertar o botão direito do mouse. A
Aí ele vai dar aqui, ó, menu de construção. Como é um tutorial, ele já vai mostrar para nós aqui, ó, aonde que tá a parte de do Logging Camp, que tá dentro do comida e recursos. Aí ele já mostra aqui, Logging Camp. Tem outras coisas, tem fazenda, tem minas, o rancho, que é uma fazenda de gado, ou ovelhas, ou lhamas, ou a mina de sal, um porto, seria uma estação de pesca, onde fica o porto de pesca, Logging Camp, um mercado onde que se compra produtos, se vende produtos, produção, extração de petróleo na terra e uma estação de horticultura. Mas aqui ele está indicando que nós temos que construir o Logging Camp. Vamos selecionar aqui, ó, o Logging Camp custa R$1.500. Nós temos aqui R$19.370 para construção. Então vamos lá, Logging Camp. Aí vamos selecionar aqui a área. Onde que tem, onde está, ele tem que construir onde que está verde, onde que está amarelo, não. Você pode até colocar ele, mas ele não vai ter o mesmo desempenho. Então vamos colocar onde que está verde mais escuro. Aí vamos posicionar ele aqui. Você pode girar ele para frente, para o outro lado. Ó, ok. Então vamos clicar OK. Vamos soltar. Ah, é, aqui tem uma opção, ó. Clear cut. Significa que ele vai cortar as árvores que tiver próximo e pronto. Que tiver mais próximo vai cortar, independente. Se você colocar seletivo, aí ele vai cortar só as árvores maiores. E aí ele vai ter que andar mais longe para colocar, cortar as árvores maiores. Então o ideal seria seletivo. Só que aí eles trabalham mais, né? Então, vamos soltar ele aqui, ok. Clicamos. Well done, Presidente. Builders have been dispatched to the construction site. They will gradually build the logging camp. Make sure that the game is not paused. Aí, quando eu coloquei ali para construir, ele fala que os construtores do sítio de construção vão até lá para começar a construção do edifício. Mas tem que lembrar que o jogo nesse momento está pausado. Ó, o jogo está pausado, então nós temos que colocar ele no modo normal para ele construir. Ok? Vamos soltar aqui, agora ele está dando play, modo normal. Aí a vida da população está no modo normal. Funciona lento, ó. Enquanto ele tá, o pessoal vai se dirigir lá para construir, ó, já tem três pessoas se direcionando lá para construir. Agora nós estamos em abril de 1950. Vamos ver quantos meses normais leva para construir isso, tá? Enquanto isso, ele constrói, nós vamos explorar mais a parte do cidadão. Vamos selecionar esse aqui, ó, Teresa Herrera, cidadã Teresa Herrera. Que necessita? Aí mostra aqui, ó, home, que é o emprego dela, quanto que é o salário, a satisfação com relação à qualidade do emprego. Ela mora sozinha no shack, que é uma barraca. Se você clicar aqui, ó, ele vai mostrar o shack, onde que é a barraca que ela mora lá, ó. É essa aqui, ó. Ela mora sozinha. Ok? Vamos voltar nela. Uh-huh. Ela é só uma e quantas refeições ela consome. Aqui tem a felicidade, os níveis de felicidade, o conhecimento dela, né? E os pensamentos, até o pensamento, ó. Ele fala aqui, estamos construindo futuro de trópico. Ó. Pronto. Generalíssimo Santana was impressed by my skills. He even said that in a few years I would be running the Caribbean. I was impressed with the dictatorial powers a presidente has at his disposal. The ability to control time will be most useful. I also learned how to explore the island and how to view detailed information about buildings and citizens. Aqui, como a nossa missão era aprender como que usa a câmera, o mouse, a velocidade e explorar as construções e o cidadão, e nós construímos o Logging Camp, a nossa missão foi terminada, foi completada. Aí ele fala que o Generalíssimo Santana ficou impressionado com a capacidade dele, dos conhecimentos,
E que o generalíssimo Santana falou que em pouco tempo ele vai, em poucos anos ele vai administrar o Caribe, né? Então, aí ele ficou impressionado das possibilidades que tem do jogo, da ilha. Ele trata como se fosse uma ilha mesmo. E aí a missão em si é completada. Ele mostra aqui quanto que nós tínhamos sobre o cidadão, a base total, o nível de dificuldade e o ponto de ação final. Então aqui se encerra a primeira missão do tutorial. Se eu apertar aqui, ele vai voltar pro jornal para ir para outra missão, porque não tem outras opções. Durante o jogo vai ter a opção de você continuar jogando, mesmo depois de terminar de completar a tarefa. Vamos voltar ao jornal. You can't do anything without money to pay for it. Generalissimo Santana says that it is imperative to learn how to make money from my island. The Generalissimo explained that he will teach me how to manage optional tasks, how to make money at the beginning of my rule, and how to develop industry later on. Production and transportation are the basics of an island's economy. Understanding production chains, workers, wages, and job slots is the difference between a good ruler and a failure. Finally, I will have to acquaint myself with international trade and foreign imports. Bom, quando eu voltei pro jornal, ele já nos pulou para a segunda missão do tutorial. Aqui tem as opções aqui, ó, próximo, anterior e voltar. Se a gente voltar, a gente sai do jogo, volta lá pro menu. Então, a missão inicial, que foi essa aqui que nós completamos. Aí a próxima missão, que é essa aqui, Make Money. Só que essa missão não vai ser feita agora. Vou pausar aqui, vou encerrar como primeira missão. Depois nós vamos fazer a missão 2. Cada vídeo para uma missão separada. Ok? Então, essa era a missão inicial. Ok, pessoal? Muito obrigado pela sua atenção. Fiquem ligados aí na próxima missão, que é a missão 2 do tutorial. I will keep a record of my rise to power and my struggle to make Tropico the best nation in the world. First, I have to learn how to rule an island nation. The famed Generalissimo Santana has decided to take me under his wing and teach me the basics. My first goal is to learn how to navigate around my island, how to examine buildings and citizens, and how to order new constructions. Deixa eu terminar de falar, né? Então, encerrada a primeira missão do tutorial, do Tropico 4.